Mayura, ahogunisho, jaha nchoma, ikihana here.
esse aqui é o peixe, é assado na folha da patioba. Quando ela entra com a temperatura do fogo, ela solta um óleo que dá todo o sabor peixe. Mas como vocês acreditam, que a gente costuma colocar um tempero a mais, como a cebola, um colorau, um tal. Mas a folha mesmo que dá todo o sabor peixe. Bota. Bonito, hein? Hã? Muito bom. Muito bom. Não tem ideia.